O aluno Gustavo Gassala Marques, nascido no dia 11 de outubro de 2005, na cidade de Florianópolis, Santa Catarina, mais jovem integrante da turma, que ingressa na Escola Preparatória de Cabeça do Exército, recebe nessa data a distinção de abrir o portão das armas para o ingresso dos novos alunos. Ao comandante da SpaceX e receberá o cumprimento simbólico do Exército Brasileiro. Aluno Messala, terceira companhia de alunos.